Dá bom dia. Dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Você tá piscando? Você tá piscando? Deixa eu ver uma coisa. Parabéns pra você. Ela ama essa música. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Geralmente ela bate palma no final, hoje não deu, né? Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Cadê a palma? Não tem palma hoje? Não, não tem palma. Tem uns fiozinhos de cabelo aqui, ó, que eu não cortei, né? Caindo no olho. Não tem palma hoje pro parabéns? Você quer sair, né? Tá na hora da sua soneca, vamos lá? Meio-dia, garotinha, meio-dia. E hoje eu tenho tanta coisa pra fazer. Tanta coisa, eu podia dormir umas 3 horas. Ia ser ótimo. A Dayaya. Dayaya. Só pra completar, ainda peguei um projeto pra fazer pra entregar amanhã. Ai, é um lavabo, é pequenininho, então tá de boa, consigo. Talvez eu faça de madrugada, porque, né, durante o dia não sei se eu vou conseguir. Mas vamos lá? Vamos lá? Hoje eu vou gravar o vídeo do Pais Insanos, daquela série que eu criei aqui no canal e eu só fiz um vídeo até agora. Eu já tô com 3 roteiros pra gravar e não tenho tempo de gravar, mas hoje vai. Então eu tenho que fazer isso. Assim que eu colocar ela pra dormir, eu já vou tomar banho, lavar meu cabelo, arrumar, me arrumar pra poder gravar o vídeo. Tem outros vídeos pra gravar também. O que eu tenho que fazer? Sua mamadeira, peraí. Cadê? Row, row, row your boat up and down the street. Merrily, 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 life is but a dream. É assim que você dança? É assim que você dança? Ai, minha Nossa Senhora. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar. Hey, não vai... Você só dança com música em inglês, não dança com música em português? Hã? Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu jogava a Melanie no fundo do mar. Nem aí pra mim, né? Tá nem aí pra mim? Ai, minha Nossa Senhora, você é muito fofa! Você quer subir? Agora você quer descer? Você quer subir, quer descer? E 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 quer subir, e quer descer? E subir, e descer? Ai, pronto, desceu. Eu estava agora numa mentoria, dando a mentoria no caso e não recebendo. E agora eu tenho que fazer comida. Eu deixei salmão descongelando, 3 pedaços, cada um em um saquinho, porque esses saquinhos são muito pequenos e não cabe mais de um. Tem umas caixas aqui que eu tenho que levar pro correio amanhã. Então, na verdade, eu vou pedir pro correio buscar, né? Mais fácil. Aí eles vêm buscar amanhã. E o que mais que eu tenho que fazer nessa vida? Tava dançando sozinha? Tá dançando sozinha? Que isso? Que é isso? Que é isso?
difícil. Ai. Olha as coisas que eu acho no chão. Opa, você tava tentando subir? O que foi? Olha o tamanho da barriga. Olha isso. Olha isso. São só 5 meses, gente. Nossa senhora, mas é quase que eu fiquei surda agora. Hã? É. O que eu ia falar? Esqueci. Ah, você foi no Walmart comprar água. Que a água acabou. E eu tenho que fazer a janta. Lá vem ela. Louquinha! Louquinha! Puxa coisa na cabeça. É porque ela gosta que o cabelo fica assim, ó. Louca! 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 Faz mais! Mostra! É um carrapato isso aqui, gente. É um carrapatinho. Ai, eu tenho que sentar no chão. Porque eu não te aguento. Deitei no chão e agora? Ai, e agora? E agora? Ai, você desceu. É louca mesmo, né? Maluquinha. Sim, estou deitada no chão. Olha, Fox, você apareceu. Você apareceu? Eita, tem alguém sentado na minha perna. Lá vem. Lá vem. Para, Fox, de lamber. Você é demais. Você é demais. É muita fofura. Gente, socorro. Corre, corre da Joy, corre da Joy. Ih, ela pegou. Ela pegou de você. Ela pegou de você. Você é meio... meio doidinha, né? Meio doidinha você. Vai bater a cabeça aí. Fala, é muita energia, eu tenho que gastar. É? Ai, ai, ai. É louca! Louca! Eu finalmente achei um remédio. Resolve minha dor de cabeça, gente. Eu tô tão feliz. Ele é tipo Tylenol. É a mesma substância do Tylenol. É que Tylenol é o nome, né? Mas a substância chama acetaminofen. Acetaminofen. E esse aqui, ele é extra forte. Tem alguém subindo em cima de mim, gente. Mas o que que é isso?
não tem um segundo de descanso nessa casa. Esse aqui, ó, é da Kirkland, que é a marca do Costco. Porque o Tylenol é o único que eu posso tomar. Eu não posso tomar o outro, que eu não sei o nome, paracetamol, sei lá, não sei. O outro eu não posso tomar, eu só posso tomar o Tylenol. Aí eu fui ver a qual que era o nome, né, do remédio do Tylenol. Aí é esse aqui, acetaminofen. Aí eu perguntei pro meu médico, posso tentar comprar um mais forte? Porque eu vi que tem um extra forte. Aí ele falou, pode, desde que seja esse remédio. Aí eu, tá bom, aí eu comprei. Gente, salva a minha vida isso daqui. Porque minha dor de cabeça é uma dor de cabeça, assim, aguda, sabe? Tipo, é uma dor de cabeça que ela não para. E parece que tem alguém enfiando uma agulha, assim, ó. Plim, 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 plim. Ai, sério, é uma dor insuportável. E isso aqui resolve em 5 minutos. A dor desaparece. Aí eu tomo 2 desse. Eu tento não tomar mais de 2 por dia. Tem dia que eu tomo de manhã, que eu já acordo com dor de cabeça. E aí chega de tarde, já passou o efeito. E aí eu tenho que tomar de novo. Mas eu tento, ao máximo, tomar só 2 vezes por dia. Gente, essa cor ficou tão linda. Eu falei que eu ia comprar um cinza um pouco mais escuro que o outro, né? Esse é muito mais escuro que o outro. Mas eu amei o resultado. Ó a diferença. É muito mais escuro, tá vendo? Mas eu achei que super destacou e ficou bonito. Tira a mão daí. Tira a mão daí. Por que eu gosto dessas coisas? O que você tá querendo? Fica em pé. Eba. Não! Não! Sabe aquele dia que tudo dá errado? Esse dia definitivamente é hoje. Gente, hoje tudo que podia dar errado deu errado. Não é possível. E é por esse motivo que eu tô gravando esse vídeo com o celular e não com a câmera. Ai, eu tô muito estressada. Tô com vontade de chutar o balde, sabe? Mas eu não posso. Simplesmente não posso, porque tem pessoas que dependem do meu trabalho. Ai, mas hoje eu estou, nossa, muito estressada, muito. Eu acordei, fui renderizar um projeto que eu precisava só fazer uma modificaçãozinha no projeto que eu tava fazendo ontem. Quem disse que o programa funciona? Não funciona, gente. O Revit simplesmente não funciona hoje. Já liguei e desliguei aquele computador 5 vezes e não adiantou de nada. E o cliente esperando, né? O cliente esperando. O que eu pude fazer? Nada. Falei assim, sinto muito, não está funcionando. Não tenho o que fazer. Fui imprimir um documento que eu precisava enviar hoje. A minha impressora simplesmente resolveu dar erro. Não conecta. Só fica aparecendo um erro lá na tela dela e eu simplesmente não consigo imprimir o bendito do documento. Ou seja, não vou conseguir enviar hoje, não vou enviar amanhã, porque amanhã é feriado. Sexta-feira é Black Friday. Aí tudo bem. Falei, ok, deixa eu ir então no supermercado comprar os negócios, né? Porque amanhã é Thanksgiving. Tem que ir lá comprar pra fazer o jantar de Thanksgiving. Peguei a câmera, falei, vou gravar vlog, que é algo que me deixa feliz, né? Vou pegar a câmera, peguei a câmera e conectei, coloquei a câmera aqui no tripé. Fui começar a gravar, pi, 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 pi. Que diacho de pi, pi, pi é isso agora? O que que tá acontecendo? Apertei o botão de novo, pi, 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 pi. Aí tirei do suporte, olhei, sem cartão de memória. Ótimo. Maravilhoso. Pra que cartão de memória, não é mesmo? Agora estou indo no supermercado e vou gravar do celular. Esse vlog vai ser metade do celular, metade da câmera. Porque quando eu chegar em casa, aí sim eu coloco o bendito do cartão de memória dentro da câmera. Não é fácil. Não é fácil.
E aí eu tenho tanta coisa pra fazer. Ai, gente. É responder mensagem de aluno o dia inteiro. Principalmente quando abre turma, porque eles estão começando agora, então tem muitas dúvidas, né? E aí é o dia inteiro respondendo mensagem. Responde no grupo, aí responde no particular, aí responde no outro grupo. São três grupos. Três grupos. Hoje eu ainda tenho live pra fazer. Tenho live pra fazer hoje do meu curso. Ontem eu tive mentoria, dei mentoria. Antes de ontem também dei mentoria. Eu estou reclamando? Eu estou reclamando, mas é só porque eu estou estressada, porque eu gosto. Eu gosto do meu trabalho. Mas sabe aqueles dias que você está estressada e você precisa reclamar? É hoje. Eu preciso, gente. Eu preciso reclamar. Preciso de alguém para me escutar. Porque eu não tenho com quem reclamar, a não ser com vocês, entendeu? Então vocês vão ter que escutar minha reclamação. Mas se não quiser escutar também, passa aí um pouquinho pra frente, daqui a pouco já deve estar melhor. Ai, gente. Ai, vontade de chorar. Sabe chorar de raiva? Vontade de chorar de raiva. Mas uma coisa boa tem hoje. A geladeira chega hoje. Quer dizer, eu espero que chegue hoje, né? Porque até agora a gente não recebeu e-mail falando o horário que eles vão entregar. Ninguém ligou. Mas são o quê? São 2 da tarde e eles entregam de 8 da manhã às 8 da noite. Então pode chegar a qualquer momento. E eu tô rezando pra não chegar enquanto eu tô fora de casa. Porque Steve tá trabalhando, a Melanie tá dormindo. Se eles baterem na porta, os cachorros vão latir, a Melanie vai acordar. O Steve vai ter que parar o trabalho dele. Tipo, ele tava no meio de uma reunião quando eu saí de casa. Vai ser o caos. Então eu tenho que voltar pra casa o mais rápido possível. Pronto, peguei minhas compras, peguei os 2 martinelles, o frango. Eu deveria deixar pra comprar o frango amanhã, né? Mas eu já vou comprar hoje. Vai que eu não acho amanhã. Todo mundo vai ter a mesma ideia. Sorvete de sobremesa e o resto é coisas pra Melanie, de snacks, lanchinho pra ela comer durante o dia, que ela tá sem. Aqui tem manteiga, coisas pra fazer a farofa. E lenço umedecido. Cheguei em casa e os moços estão aqui entregando. Eles trouxeram o micro-ondas hoje e a geladeira. E trouxeram o fogão, mas trouxeram o fogão errado. O nosso é standstill, que é aquele todo prateado, né? E eles trouxeram um branco. A gente falou, não é esse. Aí eles vão levar de volta. E vamos trazer outro dia. E a Melanie tá aqui com as compras. Deu nem tempo de limpar as coisas, porque não tem onde colocar na cozinha. Eu tive que ficar com ela, então tá aqui. Eu tô mexendo na minha bolsa, tá comendo os biscoitinhos que eu comprei pra ela. Nossa, gente, uma delícia esse biscoitinho. Muito, muito bom. É de aveia. Delicioso. Da Gerber. Já estamos aqui, né, Melanie? Assistindo. É. O meu celular desapareceu. Então fui catar um cartão de memória pra colocar aqui na câmera. Gente, a Melanie sobe toda hora. Sobe e desce sozinha no sofá. Ó o perigo. Ó o perigo. As compras estão todas aqui ainda. E a gente tá tirando as películas de proteção da geladeira. Olha que gigante. Muito grande. Comparada com essa aqui. E ela também é muito mais profunda. Então, acaba que aqui, ó. Tá vendo? Ela passa um pouco do armário. A outra vinha até aqui. Então, esse aqui maior. Mas tudo bem. Tô achando ruim, não. Tô achando ótimo. Quanto maior, melhor. Coloquei as coisas aqui na geladeira. O moço falou que ia demorar 24 horas pra geladeira gelar. Mas você acha que eu sei esperar? Não sei. Aí as coisas que estão no freezer ali, dessa geladeira, eu deixei. Porque senão, aí realmente vai descongelar, né? E tem sorvete pra amanhã, de sobremesa. Tem bastante coisa que precisa realmente estar congelada. Aí eu vou esperar as 24 horas e
E aí amanhã eu passo tudo. Então o congelador tá vazio, mas a geladeira já tá... Ai, eu esqueci de guardar o resto das coisas que eu comprei no supermercado. Eu só tirei as coisas que estavam na geladeira. Mas aí já coloquei as coisas aqui. Gente, olha a quantidade de leite que tem. Tem dois leites cheios aqui. Tem mais dois leites cheios aqui. Tem mais dois aqui que estão terminando. Eu comprei leite achando que não tinha. Mas na verdade só não tinha o da Melanie. Porque o da Melanie é esse. Que o pediatra falou que já pode começar a dar leite pra ela. Aí eu dou leite e dou fórmula, dou os dois. É, vou intercalando. Mas aí eu achei que também não tinha o do Steve. Que é esse aqui desnatado. E tinha. Já tinha dois. E eu comprei mais um. Bom, paciência, né? Agora vai ter que tomar muito leite pra não perder, né? Mas aqui tá o frango que eu comprei. Foi a única coisa que eu guardei aqui. O frango pra amanhã. E aí eu só vou esquentar. Coloquei ali comida pronta, tipo sopa, que é só esquentar. E esse macarrão que eu fiz ontem, que eu guardei o restinho. Ali tá queijo, tipo polenguinho. Em cima, embaixo tem um negócio, aquele negócio de alho. Sabe aquele molho de alho que eu fiz no pão aquele dia? Coloquei ali. Aí aqui embaixo, ah, esse aqui também é queijo. Então eu vou colocar aqui em cima pra ficar junto. Esse é queijo de mussarela, é mussarela fresca. Aqui embaixo tem um iogurte, o resto ainda tá na sacola, tem que colocar aqui. Carne, que eu vou fazer hoje, ovos, frutas. Aqui eu coloquei folhas e vegetais. Tem batata, tem cebola, tem celery, que eu não sei o nome em português. Acho que é... Como que é isso aqui, gente? Não sei. Aí tem salsinha, tem salada... Aqui tá vazio. É pra fruta, mas eu não guardo fruta na geladeira. Eu guardo fruta na fruteira. E aqui embaixo tem dois martinelles, que são esses espumantes aqui, sem álcool. Eu já sei, eu já vou desligar, calma aí. Tem esses dois martinelles, porque como tem muito leite, não deu pra colocar aqui. Aí eu coloquei aqui, e tem queijo mussarela aqui. E que mais? Aqui coloquei coisas que eu uso pra cozinhar, então tem alho, esse alho já trituradinho. Tem um bacon ali, que minha amiga comprou e deixou aqui em casa, tá aqui até hoje. Manteiga, molho de tomate, que o Steve colocou na geladeira, não sei porquê, porque tá fechado. Ele foi guardar as compras da semana passada e guardou o molho de tomate aqui na geladeira. Aí aqui tem molhos, tipo maionese, ketchup, mostarda, isso aqui é wasabi, molho de... salada. E é isso. Leite, leite, leite. Aqui tem geleia e esses shakezinhos assim já prontos. Eu já sei, querida. Eu vou te desfechar. Só um segundo. E é isso. Aí o resto eu vou colocar amanhã. E aí agora o que, que eu tô fazendo? Comprei uns negocinhos aqui. Esses jarrinhos, eles tinham... Tá vendo esse silicone aqui em cima? Era laranja. E eu achava muito feio. Aí eu queria branco. Aí comprei no Amazon. Vem seis. Eles estão aqui, ó. E aí eu tô trocando. Tirando laranja e colocando branco. E também tô colocando... Comprei isso daqui. Que é tipo uma etiquetinha. Tá vendo? Tô colocando todos iguais. Achei ela um pouco grande. Queria que fosse um pouco menor. Mas tudo bem. Porque era tudo coloridinho assim. Tipo rosa, verde água. Tá vendo? Aí eu vou colocar assim, que vai ficar tudo igual e combinando com a cozinha, né? Que é esses tons mais frios, assim, preto, cinza e branco. E acho que vai ficar melhor. Então é isso que estou fazendo agora. Olha, a compra tá toda aqui ainda, que eu tenho que guardar. E a Melanie foi tirar a sonequinha dela. Ó, coloquei todos os branquinhos. Era esse aqui, ó. Era o laranja, tá vendo? Aí eu troquei e coloquei o branquinho. O que, que é isso branco aqui? Preciso lavar, né? Antes de guardar. Eu só tirei e coloquei aqui, mas tá sujo de farinha. Aí eu coloquei e escrevi, ó. Sugar, que é açúcar. Tapioca. Rice, que é arroz. Aqui também rice, só que aquele é arroz integral. E esse aqui é arroz branco.
Aí ali atrás tem oats, que é aveia. E aqui atrás tem flour, que é farinha. Que tá vazio, tem que encher esse. Aí acho que ficou mais bonitinho eles uniformes assim. E aí vem essa caneta, ó, que é uma caneta de giz. E aí você consegue apagar. Então, se você for colocar outra coisa, só apagar, passar um paninho úmido e escrever de novo por cima. Acabei a live agora, que eu tinha que fazer. Gente, minha barriga tá... Eu sinto que ela tá se esticando, sabe? Nossa, tá... Hoje tá difícil. Ai, é como se eu tivesse comido muito, mas eu não comi nada. Nem fome eu tô sentindo hoje. Que isso? Melanie tá brincando no sofá. Ai, coisa fofa. E agora eu estou aqui assistindo um vídeo no YouTube pra descobrir como tirar esse micro-ondas. Porque chegou a geladeira e o micro-ondas novo, né? E aí eu tenho que descobrir. Eles até instalam, mas eles cobram muito caro pra instalar. Aí eu decidi que eu vou fazer sozinha. Então eu tô assistindo aqui um tutorial. Vamos ver se eu vou conseguir. Você vai ter que me ajudar, óbvio. Nossa, micro-ondas! Lindo, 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 lindo. E combina. É só tirar dois parafusos dali de cima. E pronto, e ele sai. Em cima? É, aí tem uma pecinha atrás, assim, que encaixa, sabe? Tipo, aí ele cai pra frente, assim. E aí a gente só desencaixa. Ai, eu espero que esse aqui seja a mesma coisa pra poder colocar. Eu quero medir ele antes da gente colocar, ó. Aqui é profissional, entendeu? Profissional. Tiramos o negócio. Literalmente, era dois parafusos. Um aqui. E um aqui. E aí ele encaixa a parte de trás aqui nesse ganchinho, ó. É aqui que fica preso. Agora a gente tem que descobrir se o outro é esse mesmo suporte ou se vem um suporte junto com ele. Provavelmente vem outro suporte. Mas sei lá, talvez a gente possa usar esse pra não precisar tirar. Que você acha? Que você acha? Ó a sujeira. Tava comendo macarrão. Todo sujo de molho de tomate. É? Vamos lá? Tchau, caminha! Brum, brum. Brum. Travesseiro. Eu vou te dar. Pera, eu vou te dar. Deita aqui. Tá pronto. Devidamente instalado e funcionando. que lindo! Ah, não combina muito com esse fogão, né? Mas o outro fogão só chega em janeiro. Aí agora eu tenho que limpar essa pequena bagunça que ficou aqui. Meia-noite 15. E eu saí do banho. Faz uma hora mais ou menos que eu saí do banho. E a Melanie tava chorando, escutei ela chorando. Aí eu fui, peguei ela,
coloquei o cobertorzinho dela aqui no meu ombro, deitei ela, ela apagou. Só que por causa da barriga, eu não consigo abaixar no berço pra poder colocar ela no berço, né? E aí toda vez que eu tentava colocar ela no berço, ela acordava. Aí eu fazia ela dormir de novo, colocava no berço, ela acordava. E começava a chorar. Aí eu não sabia mais o que fazer. Aí agora chamei o Steve. Ele tá lá tentando fazer ela dormir, porque pra ele é mais fácil colocar ela no berço. Porque o berço, ele bate bem aqui na barriga, sabe? Quando eu vou tentar colocar ela. E aí não funciona. São raras as vezes que isso acontece, dela acordar à noite assim. Mas quando ela acorda, ela fica tipo super chateadinha assim, sabe? Melancólica e querendo colo. E eu não tenho coragem de deixar ela chorando no berço. Aí eu fico tentando fazer ela dormir. Mas agora eu vou dormir porque eu estou muito cansada. Vim terminar aqui o vlog. Obrigada por assistir. E amanhã é Thanksgiving. Vou gravar logo pra vocês. Então continuem aqui acompanhando. Um beijo e até mais.